julgava contigo, e nem falaram por paz, o caminho do meu amo. Eu agradeço a Deus, bastante por estar aqui presente. A palavra de Deus é que me levou de Quênia para chegar aqui. Estou muito satisfeito. Eu vivo muito longe deste país. Eu vivia sempre a sofrer a doença, sempre estando doente, mas quando entrei nesta igreja, assim já estou me sentindo melhor, já estou salvo. Quando entrei na igreja, fui batizado. Salve de palma.
Não sei, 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 não
é quando tiraram a fotografia do imediato Paulo Maja. Fazer a obra de Deus lá mesmo. Dá uma vista ao Zimbábue. Ah, bom, mas nós chegamos com o Zimbábue.
ninaona mambo minene sana shoka hili. Na kaona shida tuzozikuruwa nazo mkatisha shalenga homa. Kwanza cha sisi na kitu Zimbabwe. Kenya mtu anafanya sana mtushipitu sana. Zisamu tutoa vile. Kama na kera yuni. Iko sasa tunataka bila hapa nikaanza samlenga mabiu. Ndio kwa nini kwa sababu ndio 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 kwa sababu